Bom dia, maravilhosas! Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todas bem, porque comigo tá tudo bem, graças a Deus. Pessoal, hoje meu vídeo vai ser bem reprodutivo, tá? Eu vou mostrar a limpeza da minha casa pra vocês. Eu vou mostrar também, gente, a minha geladeira que eu comprei. Eu comprei uma geladeira, ela já chegou, foi no sábado. Pela honra e glória de Deus, a geladeira é muito linda mesmo. Eu vou mostrar pra vocês não ficarem por fora dessa novidade aí que a gente lançou essa semana, tá bom? Maravilhosas, que vocês possam ficar comigo até o final deste vídeo, acompanhando minha rotina, meu dia a dia. Gente, assim, o que eu posso mostrar pra vocês é isso, limpeza de casa, sabe? Porque quando eu tenho coisa boa pra fazer, eu mostro. Falar a verdade, eu tenho que fazer um vídeo mostrando aqui onde eu moro, minha cidade, que uma das minhas seguidoras pediu. E essa semana, em nome de Jesus, dando certo, eu vou mostrar aqui um pouco da minha cidade onde eu moro, tá bom? Pra vocês verem como que é aqui, tá bom? E é isso, povo, que vocês possam ficar comigo até o final deste vídeo. Não se esquece de deixar o teu like, se inscrever no meu canal, assinar o sininho de notificação pra vocês não ficarem por fora de nada, compartilhar e comentar este vídeo, tá bom? Gente, eu pintei meu cabelo, o que vocês acham? Eu pintei ele de preto azulado, só que meu cabelo tá feio, né? Eu não lavei ele, porque quando a gente pinta, a gente não pode lavar ele, né? E eu pintei, gente, preto azulado. Olha isso. Aí essa semana eu vou lavar ele, fazer uma hidrataçãozinha nele. E é isso, meu povo. Vamos lá pra mais um vídeo no canal? Gente, eu vou mostrar pra vocês como que tá a casa. Ó, tá bem assim, a casa tá muito suja, tá vendo? Bastante suja. Esse colchão eu vou tirar daqui e vou colocar no meu quarto. Aí o tapete, o sofá eu vou colocar um pano que tá bem sujo também, o sofá vou passar um pano nele, tá vendo? Tá com poeira, gente, que eu tô espirrando que nem doida. E eu não limpei a casa, no final de semana eu não lavei, né? Ó, aqui é o quarto da Clara, eu vou trocar o lençol da Clara hoje de cama. Eu já vou tirar esse penhar pra lavar, aproveitar que eu coloquei roupa no varal. Ali as coisas. Gente, essa aqui é a geladeira velha. É a nossa, que nós tinha antiga, porque nós comprou uma nova. Ela tá aqui por enquanto no quarto da Clara, mas a gente vai mandar ela embora hoje. Porque final de semana foi corrido, não deu tempo. Aí nós vai mandar essa aqui embora hoje. Quando meu marido chegar, ele que vai ver o que ele vai fazer. Aqui é o quarto da Clara, que tá bastante sujo também, gente. O tapetinho dela eu não vou pra lavar, que é uma ring light. Gente, o meu quarto eu não vou mostrar porque ela tá dormindo. Aqui é o banheiro. Gente, é o banheiro. Vou tirar o lixo, tá cheio de lixo. Acabei de colocar a roupa na máquina. Vou tirar aquela cortina pra lavar também. O banheiro também tá muito sujo. Eu lavei o banheiro, foi sábado. Aqui, gente, é minha cozinha. Eu tirei o pano daqui pra colocar outro pano. Dali do galão eu não vou tirar. Ó, tem uma loucinha aqui do café da manhã. Ó, tá bem sujo, tá vendo? Eu vou trocar também aquela cortina agora, vou tirar ela. Gente, essa daqui é a minha geladeira. Olha isso, que linda. Essa aqui é a geladeira nova que eu comprei. Olha que linda. Eu vou tentar abrir pra vocês verem mais ou menos como que ela é por dentro. Olha isso. Tem algumas coisinhas nossas aqui. Mas, gente, ela é muito linda. Vou mostrar por dentro. Tá vendo? Eu já organizei ela, sabe? Ó. Olha que geladeira linda, gente. Eu amei. Tá vendo? Eu já organizei ela. Ai, mas ela é muito linda, gente. Ela é muito grande. Eu falei pro meu marido. Ela tá escurecendo a cozinha, porque ela é enorme. Olha isso. Linda, né, gente?
Gente, então vou mostrar pra vocês como ficou a arrumação da minha casa. Ó, eu lavei tudo de uma sala, tá vendo? Deixa eu tirar o chinelo aqui, porque a casa tá limpa. Lavei tudo, ó, tudo organizado. Deixei a janela aberta, mas já vou ter que fechar, gente, porque senão entra muito pernilongo, tá vendo? Organizei tudo. Esse colchão, como eu falei pra vocês, a gente coloca aqui por causa da safadinha da neném. Porque ela fica pulando, descendo, senão, né, pra não acontecer um acidente. Mas olha isso. Tô até descalço, gente, porque tá muito calor. Mas olha, aqui é o quarto da Clara. Gente, a geladeira ainda a gente não mandou embora. A gente vai mandar. Essa semana a gente vai mandar ela. Por enquanto tá aqui no quartinho da neném. Mas ó, chão brilhando, porque eu lavei tudo, né? Passei um paninho com o removedor. Troquei a cortina da neném hoje. Ali as coisinhas da Clara. Aqui é o bercinho dela, tudo organizado. É isso. Aqui, gente, é meu quarto, como vocês estão vendo. O outro colchão tá lá, então não coloquei aqui hoje. Ó, tudo limpinho. Minhas coisas lá em cima eu organizei também, ó. Organizei tudinho aqui em cima. Meu ventiladorzinho. Depois tem que arrumar ele, tá torto. Também troquei a cortina do meu quarto. Aqui, gente, é o banheiro. O banheiro, pela honra e glória de Deus, cheiroso. Acabei de passar o pano nele, gente. Ó, tudo limpinho. Troquei a cortininha também. Ó, tudo limpinho, pela honra e glória de Deus. Gente, aqui é a minha cozinha. Minha cozinha, pra gravar agora, eu tenho que acender a luz. Porque, ó o tamanho da geladeira, gente. A gente comprou uma geladeira nova, tá, gente? Olha que linda essa geladeira, que eu mostrei pra vocês aí no vídeo, tá aqui no vídeo. A gente comprou. Aí, gente, a cozinha também tá toda organizada. Pela honra e glória de Deus. Olha isso. Tá vendo? Ali eu vou fazer a comida, então eu deixo as coisas descongelando. Ali a panela de arroz que eu vou fazer arroz. Lavei roupa, acabei de estender. Ó, tudo organizado pela honra e glória de Deus. Gente, esse tapetinho aqui, minha sogra que fez. Ela fez pra mim. Ela mexe com o negócio de tapete, né? Olha que lindo. E combinou super com a minha cozinha, gente. Quem amou minha cozinha, deixa teu like. E comenta aí o que vocês achou. Gente, é isso, eu tô descabelada, infelizmente. Porque a gente que é dona de casa não vai fazer vídeo bonita, né, gente? Mas não vai fazer vídeo linda, maravilhosa, maquiada, cabelo arrumadinho. Falando isso, eu tenho até que lavar meu cabelo porque eu pintei ele. Gente, é isso. Vocês que ficou comigo até o final deste vídeo e amou meu vídeo, deixa teu like. Não se esqueça de se inscrever aí no meu canal. Compartilha este vídeo, comente, que vai me ajudar muito. Se não é inscrito, se inscreve agora no meu canal. Fique por dentro de todas as coisas maravilhosas que eu posto. Dublagem, receita, vídeos limpando a casa. É isso, meu povo. Vou ficar por aqui. Que Deus abençoe a vida de vocês, abençoe a casa, abençoe o canal também de vocês. E abençoe a família de vocês, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Um beijo.